Bom, gente, muita gente não entende a questão da árvore do conhecimento. Por que Deus colocou essa árvore bem no meio do Jardim do Éden e proibiu que o primeiro casal comesse dos frutos dela? E por que depois que eles comeram, tudo mudou, né? Tudo ficou pior para eles? O que acontece é que Adão e Eva foram criados sem a capacidade de discernir entre o bem e o mal, entre aquilo que é pecado diante de Deus e aquilo que não é. Então, todos os atos deles, mesmo se fossem atos assim que desagradassem a Deus, eles não seriam levados em conta, tá? É mais ou menos assim, gente. Deixa eu dar um exemplo aqui. Imagina que uma criança assim de 3, 4 anos de idade mate por acidente um adulto, né? Vamos supor que o adulto deixe uma arma ali carregada perto da criança, a criança pega a arma e mata um adulto. Essa criança, ela vai ser julgada, ela vai ser presa? Não, né, gente? Por quê? Porque a criança, ela não tem noção do que ela faz. Ela não tem responsabilidade por seus atos, justamente porque ela não sabe o que está fazendo, ela não tem noção do que faz. Então ela é inimputável pela lei. Claro que tem países aí que prendem crianças até com 10 anos, né, 10, 11 anos, mas eu estou falando assim de criança com 3, 4 anos, ou seja, crianças assim que realmente não sabem o que estão fazendo, né? Adão e Eva, eles não foram criados assim como crianças, eles já foram criados adultos, mas eles também não tinham a capacidade de discernir entre o que era bom e o que era mal, entre o certo e o errado. Eles não tinham essa capacidade. Eles apenas recebiam instruções da parte de Deus. É como uma criança, né? A criança também, ela não sabe se, por exemplo, um alimento vai fazer mal para ela. Mas os pais, eles podem ensinar: olha, filho, não come isso porque isso é veneno, né? Aí ela vai aprender, mas capacidade assim, ela sozinha, né, discernir se é bom ou ruim, ela não tem, até que ela tenha, claro, uma certa idade e já tenha condições de discernir o que é certo, o que é errado, o que faz bem para ela, o que não faz. Adão e Eva não tinham essa capacidade. Mas como eram seres livres, né? Deus cria seres livres, Deus não cria robôs programados ali para fazer a vontade dele. Deus deu a eles a oportunidade de escolher. Deus colocou a árvore do conhecimento, né, entre o bem e o mal, bem no meio do jardim, e deu a eles a oportunidade de escolher entre continuar sendo inocentes e inimputáveis diante de Deus, né, porque uma pessoa inocente, ela não tem responsabilidade sobre seus atos, ou se eles queriam adquirir esse conhecimento do que é o bem e o mal. Mas muita gente vai perguntar, né? Com certeza, já perguntaram isso para mim várias vezes. Poxa, mas se eles não tinham a capacidade de discernir entre o que era certo e o que era errado, como eles podiam saber se a escolha deles seria certa ou errada? Bom, é o que eu disse no exemplo da criança, né? Deus, ele explicou para eles. Como eles não tinham capacidade de discernir isso sozinhos, Deus explicou. Ele disse assim: olha, se vocês comerem do fruto, certamente vocês vão morrer. Não é uma boa escolha. Não comam do fruto. Só que o fruto continuou lá, ao alcance das mãos deles. E Satanás, ao contrário, né, disse para eles: olha, se vocês comerem do fruto, vocês vão ser que nem Deus. Vocês vão discernir o que é bom e ruim, e vocês não vão morrer. Bom, Adão e Eva estão mortos, né? O diabo mentiu. Mas eles fizeram a escolha deles. Eles resolveram comer do fruto. E ao comer do fruto, eles adquiriram a capacidade de discernir entre o bem e o mal, entre o moral e imoral, entre o certo e o errado. E a partir de então, todos os atos deles passaram a ser passíveis de punição diante de Deus, porque agora eles fazem tudo conscientemente. Ou seja, quando eles erram, eles sabem que estão errando diante de Deus. Por isso eles passaram a ser puníveis, digamos assim. E tem muita gente que diz assim: poxa, eu não tenho culpa se Adão foi burro, né? A ponto de comer do fruto. Como eu vou ser culpado de uma coisa que eu não fiz? Bom, gente, claro que ninguém é culpado pela escolha ruim de Adão. Infelizmente, como a gente é descendente do primeiro casal, a gente descende deles, né? A gente também herdou a capacidade que ele adquiriu de saber discernir entre o bem e o mal. E como a gente sabe discernir entre o bem e o mal,
Os nossos atos, claro, são de nossa responsabilidade. A gente não é mais como uma criança de 3, 4 anos que faz coisa errada e não é punida porque não sabe o que está fazendo. Nós sabemos o que estamos fazendo. E justamente por esse motivo somos passíveis de julgamento. Nós vamos ter que prestar contas de nossos atos diante de Deus. É por isso que nós também vamos ser julgados por Deus, mesmo que nós não tenhamos comido do fruto, literalmente, ali da árvore do conhecimento do bem e do mal. E é justamente aí que entra Jesus. Como o pecado entrou no mundo através de um homem, o pecado vai deixar de ter poder sobre o ser humano. O que Jesus oferece é perdão pelos pecados. Nós temos uma natureza pecaminosa. O pecado, tem gente que diz que o pecado é ruim. Não, o pecado ele é agradável. Tanto é que ele é tão sedutor. O ser humano ele se sente seduzido pelo pecado. Por isso ele quer pecar a todo momento. E a gente peca realmente muito. E Jesus ele está oferecendo perdão pelos nossos pecados. Ou seja, Deus oferece o perdão sem precisar de punir você. Desde que você aceite um pacto que ele fez através do sangue do filho dele. Ou seja, se você aceitar esse pacto, seus pecados serão perdoados, mas você tem que viver em novidade de vida. Ou seja, você tem que deixar aquele seu eu pecaminoso para trás e passar a viver de uma forma digna de arrependimento. Mostrar que você está arrependido e tentar frear a sua natureza pecaminosa. O que não quer dizer que você nunca mais vai pecar. Porque você tem uma natureza falha, pecaminosa. Óbvio, né? Que você vai pecar. Mas, claro que você, a partir daquele momento em que você se entrega a Jesus, você vai policiar a si mesmo, né? Você vai tentar frear a sua natureza pecaminosa. Ou seja, você vai tentar viver de acordo com aquilo que Jesus ensina e vai fazer a sua parte do pacto. Eu espero que a minha explicação tenha sido bem clara sobre o porquê, né, da árvore do conhecimento do bem e do mal estar bem no meio do Jardim do Éden. Deus estava tentando Adão e Eva? Não, claro que não. Ele estava dando a oportunidade para eles de escolher se eles queriam continuar sendo inocentes ou não. Tá bom? Um abraço e até o próximo vídeo.